A comunidade Nossa Senhora dos Romeiros convida para a festa de sua padroeira, domingo 12 de dezembro, com a seguinte programação: 10 horas, missa em homenagem à padroeira, 12 horas, almoço, galeto com saladas, ingresso a R$10, churrasco com saladas, ingresso a R$16, tarde dançante com animação do grupo Doce Canção, apresentação artística e sorteio de prêmios às 19 horas. Venham, tragam sua família e se divirtam. Este é um convite da comunidade Nossa Senhora dos Romeiros.